Então, mano, segundo bike check do rolê, com a 150 passando atrás, bike do Eduardo, começando aqui por cima, Leonardo com as peças. Manoplinha Cult, 150mm, acho que é. Uma bike de qualidade aqui, ó. Naja, né, pai? Trincou o tá à quadro. venda, gurizada. Não trincou nada, isso aí. Up patrocina nós. Freiozinho. Freio Deor, 115. Talvez vamos comprar, É né? o Shimano Fórmula C2. Brinks. Rental, Esse aí era 800mm, ele cortou, ficou 760, né? 750. 40? 50. 50. Travinha Cocô. Travinha padrão, pra não correr as manoplas. Caixa de direção Kenny Creek. Rico. Mesinha. Deixa de Wake. lado. Vamos falar pros caras. Susp, Susp é GTK Amplife. do nosso amigo Well. É do El que tu comprou, né? 150mm. Air. Tem Cubinho. Tem retorno e compressão normal, né? Sim. Tá. E Air. E óleo e ar. Isso. Tá. Cubinho. Cubinho importado. Cor roxa. Vai Mas- ser o nome dele, tá? Cor roxo, mas marca muito louca. Nipelzinho pra dar o destaque. Aro dianteiro a qual? Excalibur Freeride. Pneuzinho igual o meu. Maxxis Holy Roller 2.40. Quadro de milionário qualquer. Scott Voltage. Deus YZ2. É o... esse é o modelo, na verdade. E daí... Pé de vela 73mm. Z. Corozinha 32. Cruzeiro 32 é... Normal. Pedalzinho que agarra que é o inferno. Quase furou meu tênis. Não me lembro a marca dele. Mas tá aqui, ó. Azar, ele põe na descrição o nome da marca. Se nós tiver vontade de posar. Banquinho pivotal qualquer. Não me lembro. Só tá escrito pivotal. É, pivotal. O canote dessa aqui é qual medida? Canote 34.9. Aí tem essa abraçadeirinha aí. Cubinho. Famoso. Tira a bike. Cruiser. Platina. Girei. Oh, vai ali. Freio agora. Tá. Relação 32, o que é aqui atrás? 12. 12. Disquinho 180. Ice Ice Tech. Esse cara é muito rico. Atrás é qual Excalibur? Excalibur DH. Um pouquinho mais forte. E esses aros são leves pra caralho. Leve. Cubo é o Cruiser XM 490, que eu não tinha falado o nome, eu acho. E é isso a bike. É nóis. É os guri. É os